Nem pegou! Nem pegou! Pra caralho do lado! Pega ainda, é foda! Hitbox é do caralho! Hitbox desse jogo é a porra, é a porra! É a porra, é a porra! É o caralho! É o ca-fucking-ralho! Não é foda? A hitbox desse jogo é foda! Não sei que porra é isso.